Olá a todos do canal Filmes Completos Dublados. Eu vim fazer um pedido para vocês. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like, comente e não se esqueça de se inscrever no canal. Você fazendo isso, o YouTube vai entender que o vídeo é bom e vai compartilhar para mais pessoas, tá bom? Forte abraço. O link do canal está lá na descrição. Corre lá para dar uma força. Conto com sua ajuda, tá bom? Yeah.
airstrike incoming. 100 kilometers have been destroyed. Hardpoint contested.
hardpoint. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Estamos aqui direto do 36º Congresso da UMADEB, sábado de abertura do Congresso. Contact with enemy. Uma presença muito ilustre. Enemy inside. Cantou hoje maravilhosamente, ministrou louvores poderosos que encantaram a todos os presentes e nosso coração ficou exatamente quente, né? Fervendo nosso coração. Ministra de louvor, cantora Midian Lima. É um prazer imenso recebê-la mais uma vez no Congresso da UMADEB. E... Hardpoint identified. Tied for the lead. Hardpoint lost. Lockdown. We've taken the lead. Be advised. Hardpoint killer drone inbound. Enemy UAV spotted. Hardpoint contested. Hostiles have a hardpoint. Hardpoint is ours. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Close, fight harder. You've taken the lead. Hostiles have captured.
We'll be right back.